senhores telespectadores, hoje vamos falar de um monumento que fica muito perto de Lisboa e que nos permite evocar um dos períodos mais dramáticos e mais agitados da história portuguesa. O Palácio é que é luz e o período é o final do Antigo Regime, quando realmente toda a Europa entra em guerra por causa da Revolução Francesa e as novas ideias e as novas instituições chegam a Portugal. O palácio, como se vê, basta passar diante dele, não foi construído de uma só vez. Tem várias partes que foram sendo acrescentadas, agora esta, depois aquela. Bom, apesar disso, consegue ter uma relativa unidade, não muita, não muita. Vê-se que isto foi sendo construído ao longo do tempo. Parece que as primeiras obras agora para este palácio, cá está, teriam sido 1746, portanto, meado do século XVIII. Como sabem, em 50 começa a mandar em Portugal o Marquês de Pombal. As obras vão durante todo o período pombalino e é exatamente nos anos de Pombal, desde 50 até 77, que as obras têm mais força. Bom, depois prolongam-se ainda até cerca de 90. Ora, o que é curioso é isto. Apesar de ser um monumento da época pombalina, é o monumento o menos pombalino possível. O que nos dá a ideia bem de Pombal é o Terreiro do Paço. Aquele geometrismo, aquela frieza, aquele equilíbrio de volumes, aquela sobriedade. Pombal é realmente um homem forte, mas frugal, contra estas exuberâncias. Eu estou aqui a falar, por exemplo, diante de uma fonte que parece um gigantesco centro de mesa. Isto é rococó, tudo isto é rococó. Como é possível que na época de Pombal, o homem omnipotente, parece que nada se fazia em Portugal que ele não desse licença, nada, nem um casamento, apesar disso, fazia-se um palácio desta grandeza exatamente ao arrepio dos critérios pombalinos. Isso é muito curioso porque isso liga-se com a razão porque o palácio nasceu. Este estranho cenário é a chaminé de uma cozinha, nem mais nem menos que da cozinha velha do Palácio Real de Queluz. Foi aqui, neste espaço da cozinha velha, que existiu o que veio a ser uma espécie de ovo do palácio. Era uma casa de campo, claro, importante, de uns fidalgos, que eram os filhos do Cristóvão de Moura. Era a família Corte Real. Este Cristóvão de Moura é aquele fidalgo de quem se dizia, pelo menos no tempo em que eu estudava em instrução primária, que vendeu Portugal aos castelhanos porque andou aí a fazer propaganda do Filipe II e a fazer promessas e a dar dinheiros e a comprar votos. Bom, é claro, é a história contada do lado do vencido, porque a verdade é que o Cristóvão de Moura era um fidalgo português que sempre foi criado na corte de Castela, tinha sido praticamente protegido pelos reis de Castela, portanto não admira nada que estivesse do lado de Castela. De qualquer maneira, ele também não perdeu nada com isso, hein? Fizeram-no Marquês de Castelo Rodrigo, a família dele, Moura, aliou-se a uma outra família também muito rica, a família dos Cortes Reais, e eram eles, Cortes Reais, que tinham aqui, aliás, tinham noutros pontos do país, casas muito boas. Este chamava o Casal de Queluz e era para aqui que eles vinham caçar. Claro, quando veio a restauração, toda a gente que estava do lado de Castela viu os seus bens confiscados
os Cortes Reais ficaram sem nada, esta quinta passa para o Estado, toda a fidalguia, foi uma grande parte da fidalguia, que alinhou do lado de Castela, viu as suas fortunas confiscadas. E nessa altura o rei pega nesse imenso acervo de bens e resolve fazer uma coisa. Um conjunto de bens, o infantado. O infantado era uma massa de bens destinada a sustentar o segundo filho do rei. O primeiro filho era o príncipe real e esse vivia à custa do Estado. Mas o segundo era um particular e, se não lhe, e não tinha nada, porque os segundos filhos nada tinham. Ora, o segundo filho podia perfeitamente ser chamado a reinar, portanto não era justo mantê-lo na miséria. Além disso, acontece que o rei Dom João IV tinha dois filhos. O que estava destinado a reinar, que era Dom Afonso VI, e que era um incapaz. Era totalmente incapaz, era um tonto completo, mas enfim, era o primogênito, tinha de reinar. E o segundo filho era um moço desempenado, Dom Pedro, e portanto o Dom João IV deve ter calculado que aquele segundo filho vinha a ter um papel importante na história nacional, e não se enganou. Realmente, o Dom Afonso VI tiveram que o mandar embora, tiveram que o expulsar do trono. Ele esteve lá preso primeiro nos Açores, depois ali em Sintra, coitadito, enquanto o Dom Pedro era o regente. E é para criar um dote a esse Dom Pedro, que é regente, que o pai pega em todos esses bens e faz a casa do infantado. Ora, entre esses bens estava o casal de Queluz. Era uma belíssima quinta. Ainda hoje a quinta é grande, grande e boa. É, portanto, aqui que começa a construção do Palácio de Queluz. O que hoje se pode ver em Queluz é quase tudo obra do terceiro senhor do infantado. Terceiro senhor do infantado, que também teve o título de rei, rei Dom Pedro III, por estar casado com a rainha Dona Maria I. Essa história do casamento é curiosa. O nosso rei Dom José não tinha nenhum filho varão, só tinha aquela filha, Dona Maria. E, portanto, era preciso casá-la. Mas casar com quem? Houve hipóteses em Inglaterra, com um príncipe inglês, havia uma hipótese em Espanha, mas a Inglaterra não concordava. É claro que a própria princesa também tinha a sua ideia. Ela gostava muito do Duque de Lafões, Dom João Carlos, que, aliás, era primo dela. E um parentesco próximo. Bom, é só isto. Esse Dom João Carlos é neto do rei Dom Pedro II. E a Dona Maria era bisneta, pelo lado do pai, claro, era bisneta do mesmo rei Dom Pedro II. Portanto, eram primos em segundo grau. Ela gostava muito do Duque de Lafões, e o Duque de Lafões era um belo homem. É muito culto, muito inteligente, tinha estudado em Coimbra, era um grande cavaleiro, era um verdadeiro fidalgo. Mas não era amigo do Pombal, não gostava do Pombal. Então o Pombal trata-o mal. Por exemplo, quando lhe morreu o irmão e ele devia ser nomeado segundo Duque de Lafões, recusou-se a deixá-lo ser Duque. Diz-se mesmo que foi ele que o obrigou a sair de Portugal, e em 1760 o Duque de Lafões sai de Portugal. Nesse mesmo ano a princesa casou com o noivo que o Marquês de Pombal destinou. O noivo era
um velho tio, velho é como quem diz, enfim, tinha mais 17 anos do que ela, e ela também já não estava nova, porque com essas negociações, com essa teimosia do Pombal de não a deixar casar com quem ela queria, ela chegou aos 26 anos solteira. Portanto, ela tinha 26, ele tinha mais 17, mas é nessa altura em que o senhor do infantado casa com a futura rainha de Portugal, que faz uma enorme campanha de obras. Ele então sabe que isto vai ser um palácio real. Olhem, por exemplo, isto que estão a ver, a Fonte Neptuno, isto é comprado em Londres e mandado a armar aqui. Estes blocos de estátuas, aquilo representa Diana e o Endimião. É um episódio mitológico dos amores impossíveis. Diana, que era a lua, amava um pastor adormecido no recesso de uma caverna na montanha. E para o amar só tinha aqueles breves minutos em que a lua passava sobre a caverna. É isso que aquilo mostra, mas reparem que é um belíssimo bloco escultural. Aquilo é ali dos anos de 1760. É justamente da altura do casamento da Dona Maria com o Dom Pedro, que veio a ser Dom Pedro III. Vamos ver agora as salas que ele mandou fazer. A Rainha Dona Maria I, que estamos agora a ver num retrato de juventude atribuído ao pintor Vieira Lusitano, é a rainha em cuja época se dá a chamada viradeira. A viradeira é o reviralho daquela altura. O regime forte, autoritário, maciço do Marquês de Pombal caiu, tudo se virou ao contrário, e é disso que geralmente culpam a Rainha Dona Maria. Bom, creio que sem razão, quem observa os factos com atenção, pensa que durante o tempo em que ela governou efetivamente o país, isso é de 1777 até 1792, porque em 92 é o ano da Convenção, é o ano sangrento, o ano do terror em França, ela enlouqueceu, mas durante esse período os assuntos portugueses são tratados com uma finura, com um acerto, que aliás se notou, é um dos períodos mais prósperos, mais progressivos da história de Portugal. Olhem, é a única época da nossa história, de que eu me lembre, em que a nossa balança comercial foi positiva, quer dizer, em que aquilo que nós importávamos era em valor inferior àquilo que nós exportávamos. A rainha enlouqueceu em 92 e quem lhe substituiu na chefia efetiva do Estado é o filho de Dom João VI. Era o segundo filho. Ela tinha tido um filho mais velho, Dom José, que era um rapaz, parece que muito bem dotado, de grande talento, e que morreu com 27 anos. Bom, o Marquês de Pombal nunca gostou da Dona Maria quando ela era princesa mesmo. Não gostava dela. E ela também não gostava dele. Havia ali uma embirração de lado a lado. Bom, e ele fez um projeto. Era o velho rei, coitado, que já andava com uma bengala, tinha muitas dificuldades. Então, era o velho rei Dom José abdicar no jovem neto que era um devoto admirador do Pombal. Esta maquinação foi descoberta, não se sabe como, isso deu origem a muitas confusões e muitas intrigas, e também o Dom José, coitado, morreu pouco depois com uma epidemia de varíola. Portanto, quem vem a suceder no trono é a filha Dona Maria.
E a filha governa enquanto tem saúde, mas quem depois a substitui na qualidade de príncipe regente é o segundo filho, que vem a ser rei com o nome de Dom João VI e que estava muito longe de ter as qualidades do irmão que tinha morrido anos antes. Eu penso que, apesar de tudo, foi um homem que governou num período muito difícil, muito difícil. É o período em que realmente Portugal é arrastado para a grande conflagração europeia, é o período das invasões francesas, o período em que a corte tem que sair, saíram aqui deste palácio, foram a correr lá para baixo, para a Junqueira, e ali embarcaram para o Brasil, andaram por lá 17 anos. É um período difícil, mas durante esse período, o príncipe regente, depois Dom João VI, procura governar sempre com equilíbrio, quer dizer, ele não se opõe à revolução, que ele sabe que é inevitável, mas pretende que a revolução se faça por uma via pacífica, sem correr sangue, sem ser preciso cortar a cabeça a ninguém. Havia muita gente na corte que não pensava assim. Por exemplo, a mulher dele, a mulher do rei Dom João VI, que era a rainha Dona Carlota Joaquina. Estou a falar-lhes na sala dos embaixadores. É uma das salas da primeira fase do palácio. E chama-se dos embaixadores porque era aqui que a rainha Dona Maria I, e depois o príncipe regente e depois mais tarde Dom João VI, recebiam os embaixadores das nações estrangeiras quando eles vinham apresentar credenciais. Eu gostava de chamar a atenção para uma coisa muito curiosa. Esta sala tem dois tronos daqui e outros dois ao fundo da outra sala. A cada topo, um par de tronos. Simplesmente, estes têm coroas reais. A coroa real ali e a coroa real aqui. Ao passo que nos outros têm emblemas mitológicos sem a coroa real. Qual é a explicação de quatro tronos numa sala? Bom, é uma explicação realmente comovente. É que o príncipe regente Dom João, enquanto a rainha mãe foi viva, apesar dela estar demente, ele quis conservar o lugar dela. O lugar do pai e da mãe do príncipe regente eram estes. E ele, com a esposa, com a Carlota Joaquina, era além que dava as audiências, em frente dos tronos vagos, dos monarcas que já cá não podiam estar. A rainha Carlota Joaquina deixou de si uma memória triste. Ainda hoje, diz-se que à noite, assim a horas mortas, ouvem-se aí passos nos corredores do palácio. É a alma penada da Carlota Joaquina. Se bate uma porta, se arranja uma frincha, é a alma penada da Carlota Joaquina. Bom, tudo isto vem de que Carlota Joaquina é uma mulher, é rainha de uma família de monarcas que sempre usaram o poder absoluto. Ela não é talvez muito inteligente e não percebe que no mundo há mudança, e ela pretendeu com muita tenacidade, com muita energia, manter a monarquia absoluta em Portugal. Para isso serviu-se do filho mais novo, Dom Miguel. É ela quem maquina a usurpação de Dom Miguel. Dom Miguel vem lá do seu exílio de Viena e volta a proclamar-se rei absoluto, e é tudo isso que vem a desembocar na tragédia da Guerra Civil. A gente compreende que uma mulher que é responsável por uma guerra fratricida em que morreram milhares de portugueses ainda hoje vagueie a horas mortas nos espaços onde viveu.
senhores telespectadores todos sabem, e se não sabem, deviam saber, depois da Guerra Civil, começa o reinado de Dona Maria II. Dona Maria II, que é a jovem filha do Imperador do Brasil, Dom Pedro. Dom Pedro, como rei de Portugal, é Dom Pedro IV. A jovem Dona Maria II teve também um reinado atribulado, casou com um príncipe alemão, o príncipe Dom Augusto. Ele apanhou o sol e morreu em poucos meses. As cortes obrigaram-na a casar logo a seguir com outro príncipe, o príncipe Dom Fernando de Saxe, Coburgo-Gotha, que era um príncipe romântico. E esse príncipe andou em Sintra, viu aqueles penhascos, aquela beleza, e mandou fazer o Palácio da Pena. Portanto, o rei e a rainha passaram nos tempos livres a ir para a Pena e deixaram de vir para Queluz. Queluz ficou assim um palácio órfão. Os reis raramente vinham aqui. Isto crescia um matagal, isto já não era palácio, já não era nada. Até que o último rei de Portugal, o rei Dom Manuel II, pensou, mas para que é que eu tenho um palácio onde nunca vou? Custa um dinheirão. Quem tem que aguentar aquilo é o Estado, não sou eu. E, portanto, fez uma coisa inteligente. Inteligente. Doou. Ele nem vendeu. Não pediu nada por isso. Isso é muito elegante. Deu o palácio de Queluz ao Estado. Isto em 1908. É um dos últimos atos da monarquia. Dar um palácio real ao Estado português. E o que é que o Estado ia fazer do palácio? O Estado também não sabia. Teve um tempo abandonado e tal, a crescerem as ervas, a essa altura puseram aí uma escola agrícola, e ali cerca de 1930 é quando começa na Europa e em Portugal o turismo, começa a haver ideias. Em Queluz, aquela coisa é tão bonita, está abandonada, vamos fazer lá um grande hotel. Bom, só que quem teve a ideia ligou a isto a uma ideia infeliz. Disse, vamos fazer o Hotel Carlota Joaquina. Imaginem Carlota Joaquina, o nome do fantasma. É evidente, não pode haver hotéis com nomes de fantasmas, não pode. Portanto, veio logo outro movimento enorme, nada disso, está qual Joaquina. Vamos fazer, mas é um palácio que recorda a história de dois séculos de vida conturbada em Portugal, um palácio. Bom, e o governo disse, tem razão, vamos fazer o palácio. E começam as obras de restauro, cuidadosas, meticulosas, só que isto de obras, como sabem, é perigosíssimo. E em 1934, o palácio ardeu, todo o pano andar ficou destruído, e agora impunha-se uma reconstrução extremamente cuidadosa. Essa reconstrução foi feita, o Palácio de Queluz que hoje temos renasce entre 34 e 40, volta a ser um espaço encantador, os jardins repovoam-se de estátuas, volta a haver aqui festas nacionais, vêm para aqui os presidentes da República e os reis que visitavam Portugal. Olhem, esteve ali, naquele pavilhão, o imperador da Abissínia, Haile Selassie, e esteve há dois anos, o imperador do Japão. Esta é a sala de honra que nós temos para oferecer a quem nos visita. E eu acho que hoje, o palácio continua a ser digno dessa vocação para a qual foi destinado. De grande abraço dos portugueses a quem vem a Portugal. O Palácio e o Jardim são visitados por ano por cerca de 200 mil pessoas. Todos os anos se fazem naquela grande sala concertos pelos maiores artistas do mundo.
concertos de entrada livre. Olhem estes jardins. Estes jardins são 15 hectares de jardim. É o maior jardim de Portugal. Ainda hoje funciona aqui, nas velhas cocheiras do Palácio, uma escola de equitação, onde os mestres da cavalaria mostram a arte de cavalgar. Não julguem que isso é uma coisa fechada. Todas as quartas-feiras, às 10:30 da manhã, todas, quem quiser, pode vir aqui assistir a um espetáculo da arte equestre dos portugueses de outrora.